Exato. Fazia isso, agora esperei fazer umas décimas. Faço a primeira, molho para a segunda, quando chego lá à segunda já não sei o que disse cá na primeira. Que não há já não há remendos para isso. Tanto que assim melhor as que aprendi quando era novo com o que sei agora estas. Tenho para além décimas dessas. Que chega a pontos, não sei quais é que são daquele modo, nem quais não são. Sei que quem governava a nação é esta. Não queria saber do povo. Fosse velho, fosse novo, não tinham dinheiro nem pão. Clandestina e a imigração, para muitos foi o seu plano. Seria um viver tirano, mas melhorou algo de leve e a democracia deve-se hoje, passa melhor o ano. E depois é que é tal. Devemos nos orgulhar, termos capitães tão bravos, que na Revolução dos Cravos conseguiram triunfar. E o regime derrubar que tanto nos ofendeu, tanto homem bom que prendeu, tanto herói inteligente, e agora daqui para a frente o seu futuro não sei eu. Sei que me foi até agora, mas não sei que mais daqui para diante. É a barriga da estrada, se calhar. Como está ali? Ninguém aqui nos dê nem carne, pão ou hortaliça. Ah, era uma sopa de grãos ao meio-dia, parte das vezes sem estarem cozidos. E uma sopa de manhã ou à noite, mas sem conduto. Quem não começa sopas sem conduto não apanhava mais nada. Mas ainda vivemos numa época boa que era o seguinte, o pão era bom. O pão era bom. Melhor coisa agora. E então era o que valia era o pãozinho.